Eu vou te ensinar a fogueira mais fácil para se fazer num acampamento. Primeira coisa que você precisa é ter uma isca. A isca é uma das coisas mais importantes numa fogueira. Ela é basicamente uma chama que se mantém acesa o tempo todo enquanto a madeira em volta pega fogo. Então é super recomendado que você tenha uma isca com qualidade na tua fogueira. Essa que eu tô fazendo aqui é com papel higiênico e glicerina. Eu deixei uma abertura aqui, ó, pra meter a mão pra acender o fogo, entendeu? Agora a gente vai acender o fogo. Acender o fogo. Agora a gente espera essa fogueira pegar. I said, guys, I'm not worried. I've got a plan. It's